Viu, Raquel? Escutei daqui, tá? Nossa, essa é minha corção. Pode pôr aqui, bem. Tá. Passa aqui, tia. Por do lado da outra foto. Será que precisa pôr o... voltarmos a cada vez, ver vocês, sentir vocês, abraçar vocês, mesmo com o Covid. Não sei vocês, mas nós não temos. Mas, olha, realmente foi bastante difícil os dois anos atrás, quando a gente pegou, eu peguei o Covid, Sibeli me reergueu, tudo isso aconteceu. E por isso que nós podemos voltar aqui cada vez e nos reunir. Senti muito a falta, senti muito que nós não pudemos estar próximo de vocês antes, mas agora creio que mesmo com o Covid a gente consegue. Então, obrigado, que Deus abençoe vocês, que Deus retribua a cada um. Amém. Estamos por esse momento. Sabemos a Deus que isso é só uma data, que isso é um momento marcado no calendário, mas sabemos a Deus que isso tudo nos remete a um encontro de família, a um encontro de gerações, a um encontro de histórias, de vidas contadas desde os nossos pais ou até avós. E Pai, nós pedimos que esse laço nunca seja desprendido, a Deus, que a gente consiga transformar a nossa reunião, o nosso encontro de família, em momento, a Deus, que nos fortaleça tanto. Thank you.
deve ter ali é tilápia. É, eu perguntei pra ela. O pé forte, tá? Um, dois, e vai! Vai, já! Sabia que ele ia virar. Ele virou! Mais perto. Você ia no morro. Eu ia botar aqui. É igual da pizza. Esse coisa. Bolo de casamento aí tá bom. Pega mesmo. Pega mesmo. Olha, aqui. Noite. Ô, quase. Tá bem que ah, se botar de ponto de cabeça que sai. Just picture everybody naked. She deixa eu pegar. Licença. Todos todos ganham. Tá, mas eu posso ter mais dinheiro e o bandido tá vivo. Não preciso matar o bandido. Você é bandido. Eu sei, todo mundo é bandido. É. Eu posso roubar dos outros bandidos. Tá. Aí, amor, dá uma cartinha só pra mostrar. Thank you.
Não, ele tá me soltando. Ele catou eu. Olha a minha situação do boné. Ó. Ó, fica. Essa vai pro Chiquinho, pros States. Alá, e aí, Chico, tudo bem? Ei, tchau, Francisco. Vamos comer rabanada. Todo mundo aqui. Cafezinho quente. Da garagem. Ô, louco! Louca! Virou o reloginho. Sabe, bateu? Bateu um pouquinho, mas bateu. Era pro quê? Ela pega o registro e vira o registro. Com o cara. Não, ó. A ré é pior, é isso aí. Ela foi em ré. Ia cair lá na rodovia. Ela ia cair na rodovia. Toquinho, palma. E foi embora de nada, porque o suíço. E vai embora, vai embora. Aí eu falava, cara, o suíço tá correndo muito. Esse passaco. Eu deduzi, eu falei, não vou conseguir pegar o passaco. Carro novo, zero. Carro novo, zero. Porque tá muito óleo caindo no chão. Acho que era junta só. Nós vendemos rapidinho. Pronto, tá vendo? Rodamos, tá, não sei o quê. Dois carburadores, aquelas varetas, aqui nas varetas. Duplo carburador, quer dizer, gastava muito, cara. Não sabe quem é quem, tá vendo? E quem é esse? É meu. Eu tô olhando. Coitado, ó. Não, não falou nada. Tadinho. O rapaz não fala nada, não grava nada. Eles tiraram o celular. Confiscaram o celular dele. Deixa eu ver. Coitado, Lele. Ele tá acertando o iPhone, tia. Bota o ovo. A outra vez, bota o ovo. Não tem uma dali que bota 10 ovos. É assim. Entendeu? Aí o pai dela, minha filha.